vamos ver. Não confio. Parar a gravação. Ah, não tá bom. Duas vezes para ativar. Pausar. Vou parar gravação. Tocar duas vezes para ativar. Alternar para a câmera frontal. Tocar duas vezes para ativar. Alternar para a câmera traseira. Vídeo, modo, câmera frontal, pré-visualização. Pausar. Tocar duas vezes para ativar. Você tá do outro lado, e aí você pode ficar filmando aí, eu não vou ficar perto de você, tá? Não, tudo bem. Ai, deixa eu trocar. Alternar para a câmera traseira, alternar para a câmera frontal. Vídeo, modo, câmera traseira, pré-visualização. Volume de som do sistema definido para 0%. Aspecto desativado.
mil saindo ali. Tô no série mesmo. Tocar duas vezes para ativar. Acho que eu vou gravar até a estação Praça Relógio. Parece que tem alguma restrição de luz na nada do sul. Isso aí é outra coisa. Espera ele parar que eu vou encerrar a gravação. Peraí. Para selecionado, lente grande angular, parar gravação. Tocar duas vezes para ativar.